Ora, hoje pessoal, agora no Walkaround vou falar também um bocado sobre o carro. Portanto, hoje temos um Crossfire motor Mercedes 3.2 V6. Ora, é um carro nacional, dezembro de 2006. Em excelente estado, como se pode ver pelas imagens. Uma excelente bagageira, carro de dois lugares, muito bem tratado, jantes sem qualquer risco, carro com uma pintura sublime, interior muito cuidado. ...55.649 km, ar-condicionado, bancos aquecidos, caixinha manual de 6, uma raridade, bancos como novos, muito, muito estimado. Motor de CD, ar-condicionado, etc. Vamos ouvir um bocadinho aqui o roncar do motor. Seis cilindros.